Seção 26, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Velhas Tristezas, de Cruz e Souza. Diluências de luz, velhas tristezas, das almas que morreram para a luta. Sois as sombras amadas de belezas, hoje mais frias do que a pedra bruta. Murmúrios incógnitos de gruta, onde o mar canta os salmos e as rudezas de obscuras religiões, voz impoluta de todas as titânicas grandezas. Passai, lembrando as sensações antigas, paixões que foram já dóceis amigas, na luz de eternos sóis glorificadas. Alegrias de há tempos, e hoje e agora, velhas tristezas que se vão embora, no poente da saudade amortalhadas. Fim de Velhas Tristezas. Seção 27, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Visão da Morte, de Cruz e Souza. Olhos voltados para mim abertos, os braços brancos, os nervosos braços, vens d'espaços estranhos, dos espaços infinitos e intérminos desertos. Do teu perfil os tímidos, incertos, traços indefinidos, vagos traços, deixam, da luz nos ouros e nos aços, outra luz de que os céus ficam cobertos. Deixam nos céus uma outra luz mortuária, uma outra luz de lívidos martírios, de agonis, de mágoa funerária. E causas febre e horror, frio e delírios, ó noiva do sepulcro, solitária, branca e sinistra no clarão dos círios. Fim de Visão da Morte. Seção 28, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Deusa Serena, de Cruz e Souza. Espiritualizante formosura, gerada nas estrelas impassíveis, deusa de formas bíblicas, flexíveis, dos eflúvios da graça e da ternura, açucena dos vales da escritura, da alvura das magnólias marcessíveis, branca via-láctea das indefiníveis brancuras, fonte da imortal brancura. Não veio, é certo, dos pauis da terra tanta beleza que o teu corpo encerra, tanta luz de luar e paz saudosa. Vem das constelações, do azul do oriente, para triunfar maravilhosamente da beleza mortal e dolorosa. Fim de Deusa Serena. Seção 29, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Ana. Tulipa Real, de Cruz e Souza. Carne opulenta, majestosa, fina, do sol gerada nos febris carinhos, há músicas, há cânticos, há vinhos, na tua estranha boca sulferina. A forma delicada e alabastrina do teu corpo de límpidos arminhos tem a frescura virginal dos linhos e da neve polar e cristalina. Deslumbramento de luxúria e gozo vem dessa carne ultrava-aciduloso de um fruto aberto aos tropicais mormaços. Teu coração lembra o dia dos triclínios e os reis dormem, bizarros e sanguíneos, na seda branca e pulcra dos teus braços. Fim de Tulipa Real, gravado por Ana. Seção 30, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Aparição, de Cruz e Souza. Por uma estrada de astros e perfumes, a Santa Virgem veio ter comigo. Doiravam-lhe o cabelo claros lumes do sacrossanto resplendor amigo.
dos olhos divinais no doce abrigo, não tinha laivos de paixões e ciúmes. Domadora do mal e do perigo, da montanha da fé galgara os cumes. Vestida na alva excelsa dos profetas, falou na ideal resignação de ascetas, que a febre dos desejos aquebranta. No entanto, os olhos dela vacilavam, pelo mistério, pela dor flutuavam, vagos e tristes, apesar de santa. Fim de Aparição. Seção 31 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Vesperal, de Cruz e Souza. Tardes de ouro para harpas dedilhadas, por sacras solenidades, de catedrais em pompa, iluminadas com rituais majestades. Tardes para quebrantos e surdinas, e salmos virgens e cantos, de vozes celestiais, de vozes finas, de surdinas e quebrantos. Quando através de altas vidraçarias, de estilos góticos, graves, o sol, no poente, abre tapeçarias, resplandecendo nas naves. Tardes augustas, bíblicas, serenas, com silêncio de ascetérios e aromas leves, castos de açucenas, nos claros ares sidéreos. Tardes de campos repousados, quietos, nos longes emocionantes, de rebanhos saudosos, de secretos, desejos vagos, errantes. Ó tardes de Beethoven, de sonatas, de um sentimento aéreo e velho, tardes da antiga limpidez das pratas, de epístolas do Evangelho. Fim de Vesperal. Seção 32 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Dança do Ventre, de Cruz e Souza. Turva, febril, torcicolosamente numa espiral de elétricos volteios, na cabeça, nos olhos e nos seios, fluíam-lhe os venenos da serpente. Ah, que agonia tenebrosa e ardente! Que convulsões, que lúbricos anseios! Quanta volúpia e quantos bamboleios! Que brusco e horrível sensualismo quente! O ventre em pinchos empinava todo, como réptil abjeto sobre o lodo, espolinhando e retorcido em fúria. Era a dança macabra e multiforme de um verme estranho, colossal, enorme, do demônio sangrento da luxúria. Fim de Dança do Ventre. Seção 33 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Féderis Arca, de Cruz e Souza. Visão que a luz dos astros louros trazes, papoula real tecida de neblinas, leves, etéreas, vaporosas, finas, com aromas de lírios e lilazes. Brancura virgem do cristal das frases, neve serena das regiões alpinas, Willis juncal de mãos alabastrinas, de fugitivas correções vivazes. Floresces no meu verso como o trigo de ouro dentre o sol floresce, e és a suprema religião que eu sigo. O missal dos missais que resplandece, a igreja soberana que eu bendigo e onde murmuro a solitária prece. Fim de Féderis Arca. Seção 34 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Tuberculosa, de Cruz e Souza. Alta, a frescura da magnólia fresca, da cor nupcial da flor da laranjeira, doces tons d'ouro de mulher tudesca, na veludosa e flava cabeleira. Raro perfil de mármores exatos, os olhos de astros vivos que flamejam,
davam-lhe o aspecto excêntrico dos cactos e esse alado das pombas quando adejam. Radiava nela a incomparável messe da saúde brotando vigorosa, como o sol que entre névoas resplandece por entre a fina pele cor-de-rosa. Era assim luminosa e delicada, tão nobre sempre de beleza e graça, que recordava pompas de alvorada, sonoridades de cristais de taça. Mas, pouco a pouco, a ideal delicadeza daquele corpo virginal e fino, sacrário da mais límpida beleza, perdeu a graça e o brilho diamantino. Tísica e branca, esbelta, frígida e alta, e fraca e magra e transparente e esguia, tem agora a feição de ave pernalta, de um pássaro alvo de aparência fria. Mãos liliais e diáfanas, de neve, rosto onde um sonho aéreo e polar flutua, ela apresenta a fluidez, a leve ondulação da vaporosa lua. Entre as vidraças, como numa estufa, no inverno glacial de vento e chuva, que sobre as telhas tamborila e rufa, vejo-a talhada em nitidez de luva. E faz lembrar uma esquisita planta de profundos pomares fabulosos, ou a angélica imagem de uma santa, dentre a auréola de nimbos religiosos. A enfermidade vai-lhe, palmo a palmo, ganhando o corpo, como num terreno, e com prelúdios místicos de salmo, cai-lhe a vida em crepúsculo sereno. Jamais há de ela ter a cor saudável, para que a carne do seu corpo goze, que o que tinha esse corpo de inefável cristalizou-se na tuberculose. Foge ao mundo fatal, arbusto débil, monja magoada dos estranhos ritos. Ó trêmula harpa soluçante flébil, ó soluçante flébil eucaliptus. Fim de Tuberculosa. Seção 35 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Flor do Mar, de Cruz e Souza. És da origem do mar, vens do secreto, do estranho mar espumaroso e frio, que põe rede de sonhos ao navio e o deixa balouçar na vaga, inquieto. Possuís do mar o deslumbrante afeto, as dormências nervosas e o sombrio, e torvo aspecto aterrador, bravio, das ondas no atro e proceloso aspecto. Num fundo ideal de púrpuras e rosas, surges das águas mucilaginosas, como a lua entre a névoa dos espaços. Trazes na carne o eflorescer das vinhas, auroras, virgens músicas marinhas, acres aromas de algas e sargaços. Fim de Flor do Mar. Seção 36 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Dilacerações, de Cruz e Souza. Ó carnes que eu amei sangrentamente, ó volúpias letais e dolorosas, essências de heliótropos e de rosas, de essência morna, tropical dolente. Carnes virgens e tépidas do Oriente, do sonho e das estrelas fabulosas, carnes acerbas e maravilhosas, tentadoras do sol intensamente. Passai dilaceradas pelos eros, através dos profundos pesadelos que me apunhalam de imortais horrores. Passai, passai, desfeitas em tormentos, em lágrimas, em prantos, em lamentos, em ais, em luto, em convulsões, em cores. Fim de Dilacerações. Seção 37 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Regenerada, de Cruz e Souza.
de mãos postas à luz de frouxos círios, rezas para as estrelas do infinito, para os azuis dos siderais empíreos das orações do doloroso rito. Todos os mais recônditos martírios, as angústias mortais, teu lábio aflito soluça em preces de luar e lírios, num trêmulo de frases inaudito. Olhos, braços e lábios, mãos e seios, presos, d'estranhos, místicos enleios, já nas mágoas estão divinizados. Mas no teu vulto ideal e penitente parece haver todo o calor veemente da febre antiga de gentis pecados. Fim de Regenerada. Seção 38 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Sentimentos carnais, de Cruz e Souza. Sentimentos carnais esses que agitam todo o teu ser e o tornam convulsivo. Sentimentos indômitos que gritam na febre intensa de um desejo altivo. Ânsias mortais, angústias que palpitam, vãs dilacerações de um sonho esquivo, perdido, errante, pelos céus que fitam do alto nas almas o tormento vivo. Vãs dilacerações de um sonho estranho, errante como ovelhas de um rebanho na noite de hóstias de astros constelada. Errante, errante ao turbilhão dos ventos, sentimentos carnais, vãos sentimentos de chama pelos tempos apagada. Fim de Sentimentos Carnais. Seção 39 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Cristais, de Cruz e Souza. Mais claro e fino do que as finas pratas, o som da tua voz deliciava, na dolência velada das sonatas, como um perfume a tudo perfumava. Era um som feito luz, eram volatas, em lânguida espiral que iluminava, brancas sonoridades de cascatas, tanta harmonia melancolizava. Filtros sutis de melodias, de ondas, de cantos voluptuosos como rondas, de silfos leves, sensuais, lascivos. Como que anseios invisíveis mudos da brancura das sedas e veludos, das virgindades dos pudores vivos. Fim de Cristais. Seção 40 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Sinfonias do Ocaso, de Cruz e Souza. Musselinosas como brumas diurnas, descem do acaso as sombras harmoniosas, sombras veladas e musselinosas para as profundas solidões noturnas. Sacrários virgens, sacrossantas urnas, os céus resplendem de sidéreas rosas, da lua e das estrelas majestosas, iluminando a escuridão das furnas. Ah, por estes sinfônicos ocasos, a terra exala aromas de áureos vasos, incensos de turíbulos divinos. Os plenilúnios mórbidos vaporam, e como que no azul plangem e choram cítaras, harpas, bandolins, violinos. Fim de Sinfonias do Ocaso. Seção 41 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Rebelado, de Cruz e Souza. Rito à face um riso acerbo e doente, que fere ao mesmo tempo que contrista, riso de ateu e riso de budista, gelado no nirvana impenitente. Flor de sangue, talvez, e flor dolente de uma paixão espiritual de artista, flor de pecado sentimentalista, sangrando em riso desdenhosamente.
Da alma sombria de tranqüila asceta, bebeste, entanto, a morbidez secreta que a febre das insânias adormece. Mas no teu lábio convulsivo e mudo, mesmo até riem, com desdéns de tudo, as sílabas simbólicas da prece. Rebelado. Seção 42 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Música misteriosa de Cruz e Souza. Tenda de estrelas níveas, refulgentes, que a brisa doce luz de alampadários, as harmonias dos Estradivarius erram da lua nos clarões dormentes. Pelos raios fluídicos diluentes dos astros, pelos trêmulos velários, cantam sonhos de místicos templários, de ermitões e de ascetas reverentes. Cânticos vagos, infinitos, aéreos, fluir parecem dos azuis etéreos, dentre os nevoeiros do luar fluindo. E vai de estrela a estrela, à luz da lua, na láctea claridade que flutua, a surdina das lágrimas subindo. Música misteriosa. Seção 43, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Post-mortem, de Cruz e Souza. Quando do amor das formas inefáveis do teu sangue apagar-se a imensa chama, quando os brilhos estranhos e variáveis esmorecerem nos troféus da fama, quando as níveas estrelas invioláveis, doce velário que um luar derrama, nas clareiras azuis ilimitáveis clamarem tudo o que o teu verso clama, já terás para os báratros descido, nos cilícios da morte revestido, pés e faces e mãos e olhos gelados. Mas os teus sonhos e visões e poemas pelo alto ficarão, de eras supremas, nos relevos do sol eternizados. Post-mortem. Seção 44 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Alda, de Cruz e Souza. Alva, do alvor das límpidas geleiras, desta ressumbra candidez de aromas, parece andar em nichos e redomas de virgens medievais que foram freiras. Alta, feita no talhe das palmeiras, a coma de couro com o cetim das comas, branco esplendor de faces e de pomas, lembra ter asas e asas condoreiras. Pássaros, astros, cânticos, incensos formam-lhe auréoles, sóis, nimbos imensos em torno à carne virginal e rara. Alda fez meditar nas monjas alvas, salvas do vício e do pecado salvas, amortalhadas na pureza clara. Alda. Seção 45 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Acrobata da dor de Cruz e Souza. Gargalha, ri, num riso de tormenta, como um palhaço que, desengonçado, nervoso, ri num riso absurdo, inflado, de uma ironia e de uma dor violenta. Da gargalhada atroz, sanguinolenta, ajeita os guizos e, convulsionado, salta Gavroche, salta Crown, varado pelo estertor dessa agonia lenta. Pedem-te bis, e um bis não se despreza. Vamos, retesa os músculos, retesa, nessas macabras piruetas d'aço, e embora caia sobre o chão fremente, afogado em teu sangue estuoso e quente, ri, coração, tristíssimo palhaço. Acrobata da dor. Seção 46
de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Ângelus, de Cruz e Souza. Ah, lilazes de ângelos harmoniosos, neblinas vesperais, crepusculares, guslas gementes, bandolins saudosos, plangências magoadíssimas dos ares, serenidades etereais de incensos, de salmos evangélicos, sagrados, saltérios, harpas dos azuis imensos, névoas de céus espiritualizados, ângelos fluidos de luar dormente, diafaneidades e melancolias, silêncio vago, bíblico, pungente, de todas as profundas liturgias. É nas horas dos ângelos, nas horas do claro escuro emocional aéreo, que surges, flor do sol, entre as sonoras ondulações e brumas do mistério. Surges, talvez, do fundo de umas eras de doloroso e turvo labirinto, quando se esgota o vinho das quimeras e os venenos românticos do absinto. Apareces por sonhos neblinantes, com requintes de graça e nervosismos, fulgores flavos de festins flamantes, como a estrela polar dos simbolismos. Num enlevo supremo eu sinto, absorto, os teus maravilhosos e esquisitos tons siderais de um astro rubro e morto, apagado nos brilhos infinitos. Teu perfil todo meu ser esmalta, numa auréola imortal de formosuras, e parece que rútilo ressalta de góticos missais de iluminuras. Ressalta com a dolência das imagens, sem a forma vital, a forma viva, com os segredos da lua nas paisagens e a mesma palidez meditativa. Nos êxtases dos místicos os braços abro, tentando de carnal beleza, e cuido ver, na bruma dos espaços, de mãos postas a orar Santa Teresa. Fim de Ângelus. Seção 47, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Lembranças apagadas, de Cruz e Souza. Outros, mais do que o meu, finos olfatos, sintam aquele aroma estranho e belo que tu, ó lírio lânguido singelo, guardaste nos teus íntimos recatos. Que outros se lembrem dos sutis e exatos traços que hoje não lembro e não revelo, e se recordem com profundo anelo da tua voz de siderais contatos. Mas eu, para lembrar mortos encantos, rosas murchas de graças e quebrantos, linhas, perfil e tanta dor saudosa, tanto martírio, tanta mágoa e pena, precisaria de uma luz serene, de uma luz imortal maravilhosa. Fim de Lembranças Apagadas. Seção 48, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Supremo Desejo, de Cruz e Souza. Eternas, imortais origens vivas, da luz, do aroma, segredantes vozes, do mar e luares de contemplativas, vagas visões volúpicas, velozes, aladas alegrias sugestivas, de asa radiante e branca de albornozes, tribos gloriosas, fúlgidas, altivas, de condores e de águias e albatrozes. Espiritualizai nos astros louros, do sol entre os clarões imorredouros, toda esta dor que na minha alma clama. Quero vê-la subir, ficar cantando na chama das estrelas, dardejando nas luminosas sensações da chama. Fim de Supremo Desejo. Seção 49,
de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Sonata, de Cruz e Souza. Do imenso mar maravilhoso, amargos, marulhosos, murmurem compungentes cânticos virgens de emoções latentes, do sol nos mornos, mórbidos letargos. Canções, leves canções de gondoleiros, canções do amor, nostálgicas baladas, cantai com o mar, com as ondas esverdeadas de lânguidos e trêmulos nevoeiros. Tritões marinhos, belos deuses rudes, divindades dos tártaros abismos, vibrai com os verdes e acres eletrismos das vagas flautas e harpas e alaúdes. O mar supremo de flagrância crua, de pomposas e de ásperas realezas, cantai, cantai os tédios e as tristezas que erram nas frias solidões da lua. Fim de Sonata. Seção 50, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Majestade Caída, de Cruz e Souza. Esse cornói de Deus funambulesco, em torno ao qual as potestades rugem, lembra os trovões que tétricos estrugem no riso alvar de truão carnavalesco. De ironias o momo picaresco abre-lhe a boca e uns dentes de ferrugem. Verdes gengivas de ácida salsugem mostra e parece um sátiro dantesco. Mas ninguém nota as cóleras horríveis, os chascos, os sarcasmos impassíveis dessa estranha e tremenda majestade. Do torvo deus hediondo, atroz, nefando, senil, que embora rindo, está chorando os noivados em flor da mocidade. Fim de Majestade Caída. Seção 51 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público, gravado por Ana. Incensos, de Cruz e Souza. Dentre o chorar dos trêmulos violinos, por entre os sons dos órgãos soluçantes, sobem nas catedrais os neblinantes, incensos vagos que recordam hinos. Rolos de incensos alvadios, finos e transparentes, fulgidos, radiantes, que elevam seus espaços ondulantes em quimeras de sonhos diamantinos. Relembrando turíbulos de prata, incensos aromáticos desata teu corpo ebúrneo de sedosos flancos. Claros incensos imortais que exalam, que lânguidas e límpidas trescalam as luas virgens dos teus seios brancos. Fim de Incensos. Seção 52, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Luz dolorosa, de Cruz e Souza. Fulgem da luz os viáticos serenos, brancas extrema-unções dos hostiários, as estrelas dos límpidos sacrários, a nívea lua sobre a paz dos fenos. Há prelúdios e cânticos e trenos, tristes nos ares ermos, solitários, e nos brilhos da luz vagos e vários, há dor, há luto, há convulsões, venenos. Estranhas sensações maravilhosas percorrem pelos cálices das rosas, sensações sepulcrais de larvas frias. Como que ocultas áspides flexíveis mordem da luz os germens invisíveis com o tóxico das cóleras sombrias. Fim de Luz Dolorosa. Seção 53, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Tortura eterna, de Cruz e Souza. Impotência cruel, ó vã tortura, ó força inútil, ansiedade humana, ó círculos dantescos da loucura, ó luta secular, insana!
Que tu não possas, alma soberana, perpetuamente refulgir na altura, na aleluia da luz, na clara hosana do sol, cantar imortalmente pura. Que tu não posses, sentimento ardente, viver, vibrar nos brilhos do ar fremente, por entre as chamas, os clarões supernos. Ó sons intraduzíveis, formas, cores, ah, que eu não possa eternizar as cores nos bronzes e nos mármores eternos. Tortura Eterna. Broquéis, de Cruz e Souza.